E ó, agora nós vamos falar de Catanduva, que recebeu no último final de semana a primeira edição do Show de Cidadania, evento organizado pelo SBT Interior, e a gente preparou uma reportagem especial para mostrar como é que foi. Roda aí. Com 7 horas de programação, o Show de Cidadania atraiu mais de 5 mil pessoas para o Parque do Aeroporto, em Catanduva. E teve quem chegou bem cedinho para não perder nada. Eu já sabia, vão mais cedo. E vocês já colocaram ali o papelzinho para o sorteio, tá confiante? Será que eu vou ganhar alguma coisa? Isso que precisa, né? Espera. O que você quer ganhar? Uma bicicleta mesmo. E você, é bicicleta também? Eu prefiro o mercado. Mercado, né? O evento foi organizado pelo SBT Interior e teve o apoio da Rádio Nativa FM Catanduva, Prefeitura Municipal de Catanduva e Sebrae, além do importante patrocínio da Caixa Econômica Federal. E para que isso fosse possível, a deputada estadual pelo PT, Beth Saão, colaborou para que houvesse o estreitamento no relacionamento entre a direção do SBT e o governo federal. Está aqui a Caixa apresentando vários serviços que ela tem, vários produtos que ela tem, outras entidades que também ajudam, mas a Caixa foi a grande patrocinadora, né? Porque ela tem programas voltados para isso. E nós trabalhamos junto com o Luiz Barreto, que é o diretor do SBT Interior, lá em Brasília, para que conseguíssemos esse patrocínio. E foi ótimo. E eu espero que esse seja o primeiro de outros que virão. Empresas do município também patrocinaram o evento, como a Unimed Catanduva, Supermercado Ikegami e Matilate. Além disso, marcaram presença ao longo de toda a programação, com orientações, sorteio de brindes e distribuição de produtos. Matilate é muito boa. Matilate é muito boa. Aí, Matilate, é muito bom? É. O que você já comeu? Cutinho, queijo. Estão aqui na fila para experimentar aí um produto da Matilá. É, isso aí. Festa tá ótima, né? Bacana. O que vocês vão pegar ali? O que vocês estão querendo experimentar? O leite fermentado. Tem a frase, né? E claro que teve muita diversão para os pequenos, que aprovaram a programação. Eu gostei muito daqui, né, porque hoje é o show do SBT. Nossa, eu adoro assistir o SBT. Tinha muita coisa para criança, brinquedo. E não é só de diversão que o evento tá vivendo, não, né? Teve gente que veio para se divertir e acabou quase contratada do SBT, não é, Ana? Sim, tá muito legal aqui. A gente encontrou o pessoal do SBT, estamos passando aqui. E por que agora você não veio só divertir? Porque agora você grudou aqui em mim e virou assistente. Ah, gostei de vocês. Muito legal, assisto muito vocês. Você também tá aqui andando comigo o evento inteiro, né? Aham. Grudaram na gente, no SBT. Tá legal, pelo menos? Tá muito legal. E o legal, gente, é que eu vou falando com uma, duas crianças, vai juntando várias. E vocês? Vocês chegaram aqui quietinhas? Oi. Sofia. Giovana. Sofia e Giovana. Estão gostando? Sim. O que vocês estão aprontando por aí? Ah, nada demais. Nada demais. Tem brinquedo pra criança, vocês já foram brincar? Eu não, mas eu vou ir. Tô com preguiça de entrar na fila. Mas daqui a pouco vai diminuir. Aê! Tá? Dá tchau pro SBT. Ah, que bacana, parabéns à organização, patrocinadores e todo mundo que foi lá, viu?